empires crumbling in the clay. Napkin men with metal hearts around us, drawing nearer, bodies fill the room. Our talking heads parade their faces every day, showing us the way to think and feel, helping us to understand the rich man's point of view. They said it on the news and now it's real. We'll be right back.
todo mundo, quase que eu falei inglês agora. Ei, todo mundo, uma ótima quarta-feira para todos, uma ótima noite e bem-vindos a mais um Quarta BR. Sabe por que eu falei agora que eu quase falei inglês? Porque, bom, primeiro eu tô acostumado a falar mais inglês do que português, e segundo, é quase que eu falei welcome everyone, ao invés de bem-vindos todos. Tipo, como se hoje fosse sexta-feira. Ah, enfim, a todo mundo, uma ótima quarta, bem-vindos mais uma vez a mais um Quarta BR. Aí você deve estar se perguntando, por que que tá aparecendo no XP, no stream? Bom, é porque isso aqui que você tá vendo é aquele computador antigo meu que eu tenho aqui do lado, aquele Pentium 4. Isso porque, conforme eu falei que faria, conforme eu disse, aliás, na quarta-feira passada, conforme eu disse na quarta-feira passada que faria nessa quarta-feira, que é hoje, hoje eu estarei continuando e terminando aquele campeonato no Need for Speed 2. Se você assistiu o stream quarta-feira passada, você deve se lembrar que de repente me bateu um sono pesado pra caramba, eu não aguentei mais. Também já fazia mais de 2 horas que eu estava fazendo stream e já estava ficando tarde, então eu acabei parando o stream ontem. Ah, naquele ponto lá, salvei o campeonato, não cheguei a terminar naquele mesmo dia. E combinei de, apesar de entre aspas, regra, ser de jogar um jogo diferente toda semana, ou seja, nunca o mesmo jogo 2 vezes seguidas, né, 2 semanas seguidas, eu acabei resolvendo meio que mais ou menos quebrar essa regra para poder terminar o campeonato no Need for Speed 2 hoje. Não vai ser tempo suficiente para um stream completo esse campeonato, com certeza. Então, qual que era o plano original? O plano original que eu bolei semana passada. Eu começo o stream com Need for Speed 2, termino o campeonato, ganhando ou não, tanto faz. Quer dizer, não tanto faz, né? Mas ganhando ou não, vou ter que prosseguir. Termino o campeonato e então começa o Need for Speed 3. Ah, bom, vamos começar, né? Eu vou ter que carregar a ISO do jogo. Sim, semana passada eu falei que eu tenho uma cópia original desse jogo, cópia física mesmo, CD. Aí você deve estar se perguntando, mas Mike, você falou que tinha, mas por que que você vai rodar, usar uma ISO do jogo? Por que que você não pega o seu CD e põe no computador para jogar? Bom, é porque eu quero poupar aquele CD. Simples assim. Essa ISO aqui eu criei a partir daquele CD. Então isso aqui é tão original quanto a cópia física que eu tenho. É que eu simplesmente, realmente eu quero poupar aquele CD. Eu não quero usar ele. Por isso eu vou carregar a ISO. Além do mais, é um pouco mais prático também. Eu tô com preguiça, porque eu não quero. Eu não quero ter que levantar, chegar ali na prateleira, alcançar, abrir a caixa, tirar o CD, ejetar a bandeja de CD no computador, colocar o CD, fechar a bandeja. É, preguicite da pega. Bom, vamos lá. Lembrando mais uma vez, essas barras coloridas que você vê. Deu um erro aqui. Essas barras coloridas que aparecem ocasionalmente são por causa da forma como a imagem está sendo capturada a partir desse computador, certo? Então, cada vez que o Windows ele precisa alterar a resolução de alguma forma, a captura ele momentaneamente perde sinal. Agora eu queria saber por que cargas d'água deu aquele erro ali agora. Deixa eu tentar executar a partir do CD, de dentro do CD mesmo. Vamos ver o que acontece. Não aconteceu nada. Uai. Movie file not found. Arquivo de filme não encontrado. Ok. Ok,
Ok, agora eu fiquei bastante confuso, gente. Eu joguei esse negócio aqui semana passada, Pombas. Funcionou perfeitamente. Já vou experimentar trocar a ISO de slot aqui nesse negócio. Será que agora vai? Não foi. To play Need for Speed 2 SE, you must have the game CD in the CD-ROM drive. Para jogar Need for Speed S2 SE, você tem que ter o CD de jogo dentro do CD-ROM, do drive de CD-ROM. Mas eu tenho, poxa! Ah, tá bom, vamos reiniciar essa bodega. Começamos bem hoje já, né? Eu não sei por que tá dando aquele... Por que deu aquele rolar duas vezes, porque... Primeiro, eu já joguei esse jogo aqui várias vezes. Quer dizer, várias, né? Entre aspas, né? Eu joguei no stream na quarta-feira passada. E também antes disso pra testar. Funcionou perfeitamente, vocês viram? Eu não sei o porquê cargas d'água ele resolveu dar aquele errinho lá. Bom, eu espero que reiniciando resolva esse BOzinho. Esse aqui não deve demorar para reiniciar. Esse computador aqui, ele é antigo, mas considerando que ele está rodando Windows XP, ou melhor, ele é antigo, mas como ele está rodando Windows XP, a configuração dele é muito mais do que o suficiente para dar conta desse sistema operacional. Portanto, ele acaba sendo bem rápido. Apesar de ser bem antigo. Lógico, né? Com um sistema operacional mais antigo, ele acaba sendo... tendo a performance esperada para a configuração dele, que é da época, né? Se eu socar aqui, por exemplo, o Windows 10, se o Windows 10 instalar, vai rodar pior que uma lesma em câmera lenta. Garanto para você. Vamos lá. Vai rodar agora Need for Speed 2. Agora vai, ele só precisava de uma reinicialização por alguma razão. Ah, a propósito, me lembrei de uma coisa. Semana passada, quando eu terminei o stream... Deixa eu dar um alt-tab aqui. Semana passada, quando eu concluí o stream, eu chequei a gravação local que eu fiz... E eu achei o volume do jogo um pouquinho alto demais em relação à minha voz. Então eu vou baixar o volume aqui um pouquinho mais. Eu espero que fique melhor agora. Muito bem! Temos agora dois cursores na tela. Que maravilha! isso aqui não é nem um pouquinho confuso. Bom, vamos lá. Deixa eu carregar aqui Load Save Load Tournament. É carregar torneio. Quarta BR! Torneio carregado. Deixa eu ficar um pouquinho mais confortável na minha cadeira aqui. Pra jogar isso aqui melhor. Pera aí. E a propósito, eu quebrei o porquinho. Eu fui e comprei uma cadeira essa segunda-feira agora, anteontem. Rapaz, não dava. O encosto da minha cadeira velha, ele tava partido. Tava com uma rachadura em um dos lados, então quando apoiava as costas lá, um lado pendia para baixo e tava horrível. Ah, eu não olhei o vídeo desse carro, esqueci, desculpa. Mas vamos lá, vamos começar. Foi nessa ponte aqui, semana passada não, algumas semanas atrás, quando eu estava jogando esse jogo com o modo Glide 3D no Windows 7. Eu acabei perdendo. Eita pomba! Eu acabei perdendo o campeonato de eliminações, porque eu dei uma batida ali e, bom, acabou que uma Ferrari amarela me ultrapassou. Essa pista aqui é mais difícil do que as anteriores. São quatro voltas. Eu acho que deve dar.
Só tem que tomar cuidado. Pelo menos, essa aqui é aquela pista que tem aquele morro alto pra caramba. Que se você não tomar cuidado, quando você tá descendo ele, tem uma curva que você pode acabar caindo e ficando preso atrás de uma casa. Eita, pega! Olha que meleca. Então, você pode acabar ficando preso atrás da casa, porque se você desce rápido demais naquela curva ali, o carro sai voando, literalmente sai voando, e aí você não tem controle nenhum. Então, por que eu tô falando isso? Porque eu vou pegar aquele burro agora, só que ao invés de ir de cima para baixo, eu tô indo de baixo para cima. Então não tem aquele, não tem aquele risco. Eita, Pemba. Esse lugar aqui que eu tô falando. Caraca, meu, mesmo subindo dá pra sair voando. Meu Deus do céu. Se eu me lembro bem da semana passada, na tabela dessa competição, eu ainda estou em primeiro lugar. Mas, como eu não me lembro agora se eu tive segundo ou terceiro lugar, acho que foi segundo lugar, por duas pistas consecutivas, né, duas pistas em seguida, se eu não conseguir o primeiro lugar nessa daqui, eu vou cair de posição. E eu tenho quase certeza que não vai dar para conseguir o primeiro lugar, porque essa pista aqui ela é difícil. Quer dizer, não é difícil, mas também não é assim, para de bater na minha traseira, que saco. Mas também não é lá uma coisa que se diga, puxa vida minha, nossa, como essa pista é fácil pra caramba. Nossa, nossa, que puxa vida, nossa. É um pouco desafiador, sai da frente, Azulão. Quase que eu capotei. Por falar em capotar, o pretinho ali capotou. Aze Brasil, muito bem-vindo ao stream. Uma ótima quarta pra você. Obrigado por... Obrigado por participar. Como é que você tá? Tá, vamos subir esse morro direito aqui. Eu não vou sair voando. Esse carro aqui, ele tem força pra aguentar a potência do morro. Voei! Ok, podia ter sido pior. Criei na primeira volta, por exemplo. Aquilo foi um horror. Cuidado aqui, eu me lembro que eu saí voando nesse ponto aqui. Beleza, não voei agora. Eu tô ótimo, Z. Valeu. Muito melhor agora que eu finalmente troquei de cadeira. Ainda estou desgostoso que eu tive que gastar dinheiro para comprar uma cadeira. Esse dinheiro teria sido muito melhor investido fazendo upgrade do meu computador principal. Mas a saúde das minhas costas, da minha coluna, falou mais alto. Então, essa cadeira que eu estou usando aqui, eu ainda não me acostumei direito com essa cadeira. Mas ela... tem sido muito melhor para as minhas costas do que minha cadeira velha. Essa aqui, pelo menos, ela tem suporte lombar, que é uma delícia. E minhas costas, porém, apesar disso, ainda estão um pouco doloridas de todos aqueles dias que eu passei arregaçando elas no encosto da cadeira velha. De cabeleireiro, com certeza é um grande upgrade comparado a uma cadeira de madeira. A primeira cadeira que eu usei para o meu computador foi uma cadeira de madeira também. E assim, cadeira de cabeleireiro
cadeira de cabeleireiro é uma cadeira confortável. Eu já usei, ó, minha mãe tem uma, ela tinha um salão de cabeleireiro, então eu já usei a cadeira dela algumas vezes. Confortável! E aí, pra usar o computador é confortável. Bem fofinho, com certeza. Uma coisa que eu tenho vontade de fazer, se eu tivesse dinheiro para isso, obviamente, né? Seria encomendar... marceneiro... Não é marceneiro que eu tô querendo falar. Ai, caraca. Qual que é o nome da outra profissão? É aquele profissional que mexe com ferragens, soldas e tal. Eu esqueci o nome agora. Mas é... uma coisa que eu tenho vontade de fazer, se um dia tiver dinheiro para isso, né? É encomendar uma cadeira feita com banco de carro. Pega um banco de carro, um banco bem confortável. Cara, bancos de carro normalmente eles são super confortáveis, ótimos para postura e para as costas. Cara, por que será que os fabricantes de cadeira não fazem cadeiras mais parecidas com assentos de automóveis, hein? Aquelas cadeiras games não compra. Yeah. Mas enfim, eu tenho vontade de um dia, se tiver dinheiro para isso, encomendar para que uma cadeira seja feita usando um banco de carro. Banco de passageiro ou motorista, tanto faz. Porque, cara, o treco gostoso que é usar. Eu sempre penso nisso Quando eu virei de ponta cabeça. Quando eu estou dirigindo. Ih, caraca, isso aqui já é a volta final, eu tô em terceiro. Meleca. E ali, chegaram também ali. Pelo menos em segundo lugar eu preciso. Cara, eu estive em primeiro. Acabei de me tocar agora. Podia ter sido pior. Não, tapeceiro é quem faz a tapeçaria, literalmente. Deixa eu ver o que mais foi escrito aqui, porque eu estava concentrado na corrida. Pedi, e quanto a nuca? Ficou 1, 2, 3? Ah, essa cadeira aqui, inclusive, você me lembrou. Ela, o encosto dela é mais alto do que a da cadeira velha, então dá pra eu encostar a cabeça e a nuca aqui. Muito mais confortável do que a outra. Alguma dor de estresse? Ah, não sei se entendi direito o que você falou. Eu vou falar em inglês por um momento aqui, porque tem uma outra pessoa no chat que ela não fala português. Então, só pra essa pessoa entender. Kawi, welcome to the stream. Happy Wednesday. Thank you for joining. For the record, the Wednesday streams, they are exclusively in Portuguese. So I am only going to be speaking in Portuguese today. On Fridays and Sundays, however, I do speak stream in English. So for today, exclusively, it is only Portuguese. So you are not going to understand much, I'm afraid. Só tem o nome do game, um belo pretexto para levar o preço. Exatamente. E, cara, assim, essas cadeiras gamers, elas não fazem o menor sentido, porque, elas são menos confortáveis do que cadeiras de escritório, tipo uma dessas cadeiras... Essa mesmo que eu comprei aqui, por exemplo. Não é uma cadeira chique, eu paguei só R$427 nessa cadeira aqui, né? Mas é bem gostosa. E assim, essas cadeiras gamers, elas realmente é só mesmo pra cobrar mais caro, porque elas não são tão confortáveis, não duram tanto, e o assento delas, aliás, a cadeira em si, o design dela, ele imita o assento de um carro de corrida, que é um assento extremamente desconfortável para uso contínuo. Aquele tipo de assento foi projetado para segurar o motorista, o piloto, nas curvas, para o cara não sair voando para os lados. Então aquilo lá não é feito para ser confortável, aquilo ali é feito para ser funcional. E, cara, não tem a menor lógica. Quer fazer uma cadeira
que imita banco, um assento de um carro, copia o design do banco de um Fiat Uno. Pronto. Resolvido. É um assento gostoso. É, já pensou em um desmanche para encontrar umas e depois adaptar com um tapeceiro? Eu não pensei, mas com certeza é o que eu teria que fazer. De qualquer forma, eu não tenho verba para isso agora. Eu também teria que elaborar um pouco mais a ideia, né? Porque assento de carro ele não tem, por exemplo, suporte para braços, né? Então teria que inventar alguma coisa ali que ficasse bacana e que servisse para aquela função. Seria massa se desse para fazer isso. Aí podia reclinar o assento, inclusive. Dava para tirar um cochilo. Ninguém tem exatamente, pior que é. Eu nunca tive, na verdade, né? Mas agora tá pior. Bom, vamos continuar esse negócio aqui. Vamos ver, eu cheguei em segundo lugar agora. Eu tenho certeza, aliás, que a minha posição caiu na tabela. É ela, ó, caiu para segundo lugar. É, uma pequena pausa entre o game, ou quando bate aquele sono desgramado, que nem o que me bateu semana passada, por exemplo. Ao invés de me debruçar sobre a mesa, puxa ali a alavanca que reclina o encosto, encosta para trás e pronto. Oh, delícia. Ah, pois é, aqui, ó, caí para segundo lugar, bicho. Eu tinha um Giroflex, muito grande. Giroflex é marca de cadeira também? Não sabia não, pra mim Giroflex é só aquela luzinha que fica girando. É tipo em cima de carro de polícia, ambulância, sabe? Bom, vamos lá. Como eu esperava, eu caí pra segundo lugar. Se eu conseguir chegar em primeiro, eu consigo voltar pra primeiro lugar aqui na tabela. Eu tenho quase certeza que vai ser o caso. Porque eu tô com 150 pontos. A primeira colocada tem 151. Apenas um ponto a mais do que eu. Eu espero que dê certo isso. Deixa eu salvar o coisa. O torneio. Eu tinha nomeado isso aqui quarta BR, né? Quarta BR. Arquivo já existe. Sobrescrever? Sim. Acabei esquecendo de ver o vídeo daquele carro anterior que eu usei nessa pista aqui. Ah, me desculpe. Bom, cara, Mystic Peaks. Essa é uma pista dificílima, você deve lembrar da semana passada. E essa aqui agora vai ser a última antes da pista final. Pera, vai ser a última mesmo? Ou eu falei abobrinha? É, eu acho que é. Afinal. Então agora só deve ter eu, mais dois competidores. Acabando esse daqui, a gente vai pra finalíssima. Opa, jogo, volta pro menu. Vou dar uma olhada depois se eu conseguir me lembrar. Vamos ver o videozinho do Ital Design Callum? Eu vou trocar a cor para vermelho. Vamos ver o vídeo do Ital Design Callum. Cara, só tem protótipo nesse jogo. Nunca parei para prestar atenção nisso. Esse é um carro muito bonito. Vamos ver o vídeo dele. Olha a música de chefão. Cara, massa essa música também. Aliás, todas as músicas nesse jogo são muito massa. Carrinho bem legal esse daqui. Olha os faróis dele, que massa. Cara, é um carro bonito esse aqui.
muito melhor do que aquele Lotus feio. Ai, ai, ai. Só isso, o slide dele? Ah, que pena. Vamos lá. E lá vamos nós. Vamos ver o que dá esse negócio aqui. Ah, não, falei asneira. Eita, sai da frente. Eu falei que seria apenas eu mais dois competidores, mas eu falei isso pensando em knockout. Na competição de eliminação, isso aqui é torneio. São todos os oito. Capota não. Vamos dar uma olhada pra aqui fora, pra ver o carro, como é que é. Meleca. Tá vendo? Não dá pra dirigir com câmera externa. Eu preciso da visão interna. Eu sou uma praga pra dirigir com câmera externa. O carro tomate. Se eu pegasse cor amarela, ia parecer uma banana. Caraca, meu, eu estava em segundo lugar até agorinha. Sai da frente! Rapaz, olha o que eu fiz com esse cara. Tadinho dele! Só que não. Cuidado aqui, eu não quero capotar. Ah, essa é uma coisa importante. Eu preciso tomar muito cuidado com a minha velocidade nas curvas. Tem curva pra caramba essa pista aqui. Muita subida e descida. Fácil de sair voando. Se eu não tomar cuidado com a velocidade nas curvas, eu bato na parede, saio voando e aí vira uma porcaria. Aí dá ruim. Sai da frente, azul. É uma Ferrari preta. Sai da frente. Sai da frente. Sai da frente, mas vai pra trás. Não simplesmente vai mais pra frente. Aê, assim tá melhor. Os sininhos. Sino de Belém. Mentira, estamos no Tibete. Latam, bem-vindo ao stream. Ótima quarta pra você. Boa noite. Como você? Como é que você tá? Aí de novo, quase que eu dei os cumprimentos em inglês, cara. É, eu com idiomas tá feio o negócio. Help! Agora que eu parei, a música dessa que tá tocando nessa pista aqui é a minha favorita. Uma das minhas favoritas, né? Mas pra essa pista aqui é a minha favorita. Se eu não me engano, essa pista aqui tem duas músicas, não. Tem dois ou três temas. Esse é um deles. O árvore onde fiquei preso semana passada. ok. Quarto de oito. Por enquanto, tranquilo. É. Digo isso e imediatamente eu saio da pista. Tá bom. Au. 200 metros já vai ter um alívio. 200 metros. Cara, difícil eu passar a corrida e ler o chat ao mesmo tempo. Ah, contar uma coisa pra vocês que aconteceu esse fim de semana, ou segunda-feira, não me lembro. Cara, mordi minha língua. Tava mastigando, dei aquela dentada na língua sem querer. Pior que foi bem na ponta do lado esquerdo. Tá doendo até agora. Quer dizer, não dói exatamente, né? Mas é... Dá pra sentir ali que tá machucado. É quando mexe ali, aí dá uma doidinha. Cara, ou coisa ruim que é você dar uma mordida na língua. E pior que assim, não é nem aquela mordida de tipo, você tá falando alguma coisa e de repente, nhac, dá uma mordidinha na língua.
É, aquilo lá não é nada, é fichinha. O ruim mesmo é quando você está mastigando alguma coisa, mastigando comida, aí e morde a língua. Mastiga a comida e mastiga a língua junto também. Cara, coisa dolorida. Rapaz, pior que não é nem estranho, é dolorido mesmo. 5 de 8. Ai, preciso ganhar mais chão aqui. Preciso ganhar mais chão. Com sorte eu consigo dar uma boa acelerada na ponte. Sai da frente. A buzininha desse carro é bem legal. Que bonitinho. Cara, esse túnel é difícil. Devagar e sempre. Vamos lá. Não tão devagar também, pelo amor de Deus. Né? Não se ganha corrida indo devagar. É, eu fiz o carinha rodar. Que bom. É. Até mesmo a inteligência artificial do jogo precisa dar umas boas reduzidas de vez em quando. E só para constar, eu falei inteligência artificial, não porque eu tô com dificuldade de falar por causa que eu mordi a língua. É porque eu quase bati ele mesmo, quase perdi o controle. Então, tipo, é aquele... quando você tá falando alguma coisa, de repente tem que reagir a alguma coisa, você dá aqueles... Não exatamente gritinho, mas... Tipo, você faz... esse tipo de coisa. Pior que eu acho que em Mario Kart seria mais fácil de... Seria mais fácil de fazer aquelas curvas no túnel. Terceira, penúltima volta já, terceira. Estou em terceiro lugar de 8. Ok. Por enquanto tá ok. Eu acho que... não sei, eu não vou falar que eu acho que deve dar, não. Breca. Foi uma boa ideia eu ter brecado ali atrás. Senão eu teria voado. Breca voando. Pior que esse jogo ele é compatível com volante, se não me falha a memória. Eu não sei se seria compatível com algum volante moderno, né? Mas volantes da mais ou menos da época que ele foi lançado, que esse jogo foi lançado, em 1997, com certeza. Quer dizer, quase certeza. Eu posso estar falando asneira, mas eu acho que é compatível. Apesar de que talvez haja algum patch para conseguir usar volante moderno com esse jogo. Não faço a menor ideia. Nunca pesquisei a respeito, para falar a verdade. É. Reduz bem a velocidade aqui. Eu não quero perder essa posição que eu tenho. Eu quero ganhar mais posições, mas perder essa daqui... Não. Má ideia. E tem gente logo atrás de mim ali. Então tem que tomar muito cuidado nas curvas. A caneta tá bem na minha cola já, bicho. Tal. Bati o para-choque. Vai, alguém na frente capota, por favor. Dá um zoomzinho. Tá. Caraca, meu, é difícil pra caramba essa subida ali, naquela curva. Ok. Rapaz, não faz ideia de como que eu estou tenso nesse momento. Eu só preciso ultrapassar aquele carinha ali. Ultrapassar e ficar na frente dele. Não! O outro me ultrapassou. Tudo bem. Por enquanto, pelo menos. Estou em segunda. Essa aqui é a última volta. É agora ou nunca.
Ai, meu joelho tá coçando de repente. Para de coçar o joelho. Essa ponte me dá arrepios. Diminui bastante aqui pra não sair voando. Tá. Ok. Cara, eu estou com o teclado do DA. Ai, meu Deus. Não! Não me traz. Agora foi. Ah, agora foi. Ai, meu Deus do céu, foram três agora. Eu estou com o teclado do. Desse Pentium 4 aqui em cima do teclado do Core i5, que tem o Windows 7. Eu espero não acabar sem querer apertando alguma tecla no teclado. Nesse teclado de baixo aqui. E sei lá, bugando alguma coisa no OBS. Ah não, mano, eu tava em primeiro lugar. Quatro me passaram. Mas que sacanagem é essa? Será possível que eu estou sendo cuidadoso demais? Não pode ser. Não pode ser. Pior que eu tô com receio de acelerar um pouco mais aqui pra ganhar a posição de volta. Eu vou ter que fazer isso. É um risco muito grande, mas eu vou ter que fazer isso. Ah, vai buzinar pra tua avó. Eu sei buzinar também. Isso aqui é gelo, isso tudo? Eu acho que deve ser. Meio que parece. Iluminado de cima. Cara, a linha de chegada já tá logo ali. Bicho, não vai dar não. Não vai dar não. Vou ter que ser sortudo demais pra conseguir. Primeiro lugar. É. Pior que essa curva aqui não é uma curva difícil de fazer, mas é fácil de sair da pista. É, não vai dar primeiro lugar não. Segundo lugar. Pelo menos não é aquele quinto lugar. You've got a top 10 time for this track. Ah, rapaz, e agora? Como que vai ficar essa tabela aqui pro final? Congratulations. You've placed second overall in the tournament and have been awarded two of the bonus cars. É, acabou, não tem outra pista. O narrador acabou de me falar que eu consegui segundo lugar e eu destranquei dois dos carros dos carros bônus. São quantos? Acho que são três carros. E no principal. Vamos ver aqui. O que que eu destranquei? É, tem esse aqui. Bastante acirrado. Pois é. Cara, aquela pista é muito difícil. Mas é muito, muito legal, muito divertido. Tem esse daqui, tem um que é um carro NASCAR. Tem um carro inventado pelos desenvolvedores do jogo. É, são três carros. Então eu acredito que o próximo carro, o outro carro que eu destranquei, esse aqui, ou o outro que eu destranquei, eu acredito que vai ser o aquele que parece um carro NASCAR. Yep, ele mesmo. Tombstone. Para conseguir destrancar o carro que foi inventado pelos desenvolvedores desse jogo, eu preciso jogar torneio novamente e conseguir terminá-lo em primeiro lugar. Cara, se eu tivesse terminado em primeiro agora, eu tinha conseguido ganhar. Ah, que droguinho. Vamos dar uma olhada rapidão nesses carros antes de partir. Lá pro Need for Speed 3. Esses carros eles não têm vídeo de apresentação. Então, vamos simplesmente pegar uma pista aqui. Monolithic Studios, né? Vamos para Proving Grounds. E race. Esse carro não tem visão interna.
Olha que louco, a entrada de ar em cima do capô, ela mexe. É, vamos com a câmera 2 mesmo. Só pra ver como que é esse carro aqui. Olha o som no motor dele. Aquele velocímetro tá em quê? Tá em quilômetros por hora ou milhas por hora? Não me lembro, acho que eu coloquei em quilômetros, né? Eu acho que eu coloquei em quilômetros, porque é a porta BR. Ele não anda mais rápido que isso não, hein? Uma espécie de metralhadora. Pior, né? Meio que tipo que parece, mas não. É só a entrada de ar pro turbo. Todos os outros carros são mais rápidos do que esse daqui. Olha o avião. Ui! Vamos ver outro carro. Sair, sim. É, player 1. Tombstone. Ah, sei lá. Agora me enrolei. Ele não tem buzina. 3, 2, 1, go! Diferente. Carro diferentão. Espera aí, deixa eu colocar na pausa aqui. Ah, beleza. Agora sim. A barra de informações ali em cima estava meio bugada. Esse aqui é mais rápido do que aquele outro lá. Mas esse aqui é mais rápido do que o Bomba, que eu testei agora. Exceto quando eu saio da pista aqui, né? Porque isso não ajuda. Olha a rebolada que ele dá quando faz a curva. Hã? Ui! Sai da frente! Eu tô fazendo zigue-zague de propósito, porque eu tô curtindo a suspensão desse carro. Olha como ele balança, que massa. Vou puxar o freio de mão. Legal, bacaninho o carro. Muito bem, vamos lá. Quit. Quer sair? Sim. Muito bem, o que mais tem aqui para fazer na próxima vez? Sim, a dirigibilidade dele é bem boa. Speed Stream Modem, dá para jogar esse aqui multiplayer. Serial Link. Network. One player. Um jogador. Speed Stream. Muito bem. Então é isso, gente. Need for Speed 2. Futuramente no stream próximo, não semana que vem, não na semana seguinte que vem, nem mais pra frente. Eu vou jogar isso aqui de novo e vou tentar primeiro lugar novamente no torneio, porque eu quero destrancar o outro carro. Eu quero, se bem que, peraí, ele deleta automaticamente o save que eu fiz? Não, ele não deleta. Então, teoricamente, eu acho que dá pra tentar aquela pista de novo, a partir daqui mesmo. É uma coisa a se pensar pro futuro. Mas eu não vou fazer isso aqui agora. Pois, como eu falei, o plano e a ideia... Oh, tem uma formiga aqui. A ideia era simplesmente terminar o torneio desse jogo aqui e começar o próximo. Então, vamos para o próximo. Vamos sair para o sistema. Mas antes, tem um código de ultrapassa que dá para colocar aqui para digitar... Para destrancar esse outro carro aqui, que eu destrancaria se eu tivesse ganho em primeiro lugar. Eu não me lembro qual que é o código e não vou ver isso agora. Eu não vou trapacear. Vamos lá. Vamos trocar a ISO para o Need for Speed 3.
Aliás, não vou trocar, eu vou simplesmente colocar ela aqui. NFS 3, esse aqui mesmo? É. E lá vamos nós. Need for Speed 3 Hot Pursuit. O som tá bom a propósito do volume? Que eu baixei um pouquinho no começo do stream. Tá bom o som? Ah, então tá bom. Que semana passada tava um pouquinho alto demais. Esse jogo aqui é um outro jogo que é muito massa. Vamos lá, um jogador. Diferente do Need for Speed 2, esse daqui eu tenho mais opções de modo de jogo. Posso jogar corrida única, que já existe no jogo anterior, que é o Need for Speed 2. Knockout, que é o modo de eliminações, torneio. E ele adiciona um novo modo, Hot Pursuit, que são perseguições policiais. Avoid arrest on all tracks to be most wanted and win Pursuit El Nino. Achieve ticket quota on all tracks to be top cop and win Pursuit Diablo SV. Evite ser preso em todas as pistas para ser o mais procurado e ganhe o El Nino de perseguição. É um carro inventado pelos desenvolvedores, né? No caso, esse Pursuit El Nino, o El Nino de perseguição, é um carro de polícia. É o mais rápido do jogo, inclusive. Tem um design bem doido. Atinja a cota de multas em todas as pistas para ser o Top Cop. Seria o tira mais top, né? O policial, melhor policial. E ganhe o Pursuit Diablo SV, o Diablo SV de perseguição, que é uma Lamborghini, no caso uma Lamborghini de polícia. Vamos jogar Hot Pursuit, porque Hot Pursuit é massa. O menu desse jogo, como você pode ver, é bastante diferente. Deixa eu dar uma conferida rápida no volume de áudio do próprio jogo. Tá bom o volume do jogo, por enquanto? Eu espero que seja bom, porque parece que eu já manualmente reduzi o volume aqui um pouquinho quando eu instalei o jogo. Heads up display, eu já configurei essas bodegas. Jogo? Eu acho que travou. Eu acho que travou. Ih, rapaz. Control Alt Del Processos. Não. Running. Supostamente está funcionando ainda. Por que parou de responder então? E agora o jogo não está na pista. Na tela. Bom, eu acho que agora bugou. Se não tinha bugado antes, agora sim bugou. Vamos encerrar e. Tá, eu não vou abrir aquele menu lá não. O jogo não gostou muito disso.
Vamos começar de novo. Um jogador, Hot Pursuit. Player One Name, Mike. Yep. Vamos ver os carros. Aston Martin. Chevrolet Corvette. Rapaz, esse carro vai ficar tonto de tanto girar. Ferrari 355, F1 Spider. Bonito. Bonito esse Ferrari. O que mais tem aqui? 550 Maranello. Design mais arredondado, um pouco mais aerodinâmico. Tal design Shigera. Eu acho que é assim que se pronuncia. Cara, que doido esse carro. Eles são assim ao dirigir ou fica igual ao outro? Como assim se fica igual ao outro? Olha esse Jaguar, que massa. Bonito ele. Lamborghini Countach. Aparência. Como assim aparência? Eu não sei se eu entendi a pergunta. Cara, a Countach é muito, muito doido o desenho dela. Lamborghini Diablo. Eu acho que eu vou usar o Diablo. O Diablo, aliás. O que mais tem disponível? Mercedes SL600. Não sou fã de Mercedes, não. Corvette Polícia. Ah, é. Dá pra ser policial no modo Hot Pursuit também. No caso, eu teria que escolher essa viatura aqui, esse Corvette de Polícia. O legal desse jogo, eu não tenho instalado aqui, mas o legal desse jogo é que dá pra você instalar carros modificados, carros novos, dá pra incluir aqui. Ah, sim, você está falando dos gráficos, né? Sim, os gráficos desse jogo eles são bem mais aprimorados do que os gráficos do Need for Speed 2. Esse daqui, eu consegui instalar ele nesse PC com um patch para fazer uso do Model Glide 3D. Diferente do Need for Speed 2, no Need for Speed 3, que é esse daqui, você usando o Glide 3D, que é a API para aceleração gráfica, né, para você ter os gráficos mais bonitinhos, os carros eles têm a visão interna. Então dá para jogar isso aqui com visão interna e Glide 3D. Eu vou com a Lamborghini, só que eu quero vermelho. Quais cores mais tem aqui? Só isso. Tá, vamos com uma lambosa vermelha. Vamos ver o vídeo dela primeiro? Tem vídeo também, tem descrição dos carros. Lamborghini Diablo was developed to replace the awesome Countach, and it got the job done superbly. Sleek, ground-hugging styling incorporates. Ah, é, dá pra ver o interior do carro também, ó. Interior real. Eu tinha esquecido que esse jogo tem essa opção. Ó, visão 3D. 3D do interior. Rapaz, não dá pra ver nada lá atrás. Vamos voltar aqui. Ah, esse jogo não tem vídeo dos carros. Eu não lembrava disso, não. Tem show de apresentação de slides, pelo menos. Eu tenho um... Já pega esse banco. Não. Rapaz, eu não teria dinheiro para comprar nem mesmo a lente de uma dessas setas aqui. Esse troço deve custar uma fortuna. Eu tenho uma Diablo idêntica a essa daqui de brinquedo. Tá guardado numa caixa. Ah, que pena que não tem vídeo dos carros. Eu não lembrava que não tem. O interior todo veludado, ó. The Lamborghini Diablo was developed to replace the. E vamos voltar.
Se esse aqui fosse um Gaming Friday, que é o stream de sexta, eu deixaria o narrador falando. Mas, como ele tá falando inglês e hoje é a quarta BR, a maioria não vai entender mesmo, então não tem sentido, só eu que vou entender. Eu não quero alterar nenhuma configuração dessa lambosa. Deixa assim mesmo. Deve ser incrível pilotar um desses. Rapaz, eu não sei, nunca fiz isso, mas imagino que deve ser. Ou não, né? Porque a menos que você tenha muito dinheiro, sei lá, eu ficaria extremamente nervoso em tentar dirigir um desses aqui. Não porque eu dirijo mal, de forma alguma. Eu me atrevo a dizer que eu sou um bom motorista, um ótimo motorista. Mas, assim, um arranhãozinho nesse daqui, você vai ter que vender um rim pra comprar, pra arrumar. Então, é o tipo de carro que... Que a menos que você tenha muito dinheiro para consertar qualquer coisa que der errado nele, é melhor não chegar nem perto. Vamos lá, vamos começar esse negócio. Ah, essa aqui não é a primeira pista, não, peraí. Cancela. Aborta. Eu quero começar do começo, pegar da primeira pista até a última. Não que faça muita diferença, mas... Esse volantezinho aqui indica que eu consegui terminar a pista. Eu não me lembrava que eu tinha jogado esse jogo um pouquinho, de quando eu instalei ele. Provavelmente foi quando... faz sentido, eu devo ter testado. Bom, não faz mal, vamos jogar. Esse jogo ele tem descrição das pistas, ó, e um tipo de um mapa tridimensional, mais ou menos. Bem bacana. Dá pra jogar com clima. Eu não lembrava disso, não. Set weather on. Isso quer dizer que vai estar chovendo? Vamos jogar sem chuva. Duas voltas tá bom. It may be a rural setting, but this first track is anything but laid back. Speed's the name of the game. So keep your eyes peeled for landmarks blurring by that could help with your timing on corners and jumps. This stretch defines the course. O narrador ele faz uma descrição bem detalhada da pista. Até mesmo pegando pedaços dela e dando algumas dicas a respeito daquele local. Bem legal. Vamos lá. Agora sim, a primeira pista. Mesmo já tendo terminado ela em primeiro. Vamos de novo. Pelo stream. Three, two, one, go! Por que não tá andando? Quais são os controles? opa, peraí. Os controles não estão configurados, por isso. Peraí. Quer dizer, estão, mas não... Não da forma como eu quero. Deixa eu reconfigurar isso aqui rapidão, peraí. Marcha pra cima, aqui. Diminui a marcha. Altera a câmera. Eu quero que altere a câmera com esse daqui. Buzina ou sirene. Vai ser esse daqui. Não, pera, fiz besteira. Câmera vai ser esse daqui. Buzina e sirene vai ser esse daqui. Olhar pra trás vai ser esse daqui. Pra resetar o carro é o R nesse daqui. Lembra que no Need for Speed 2 eu tive problemas em conseguir descobrir qual era a tecla pra resetar o carro? Nesse daqui é mais fácil. Dá pra alterar se eu quiser. Vamos deixar no R mesmo. Spike Strip. Só aquele negócio pra estourar os pneus dos carros. Isso aqui, no caso, se eu for jogar como policial. Vamos colocar isso aqui na tecla K. Faróis. Vai ser no F. E... Acabou? Só isso? Então tá bom.
Continuar. Ah, agora anda, ó. Ah, peraí, isso aqui precisa de mais câmeras. Câmeras. Eu quero mais câmeras. Câmera no teto. Câmera helicóptero. Câmera alta. Vou colocar uma câmera. Uma câmera no teto. Roof cam. Roof cam. E eu quero uma high cam, câmera alta, low cam, câmera baixa. Vamos ver como é que é isso aqui. Olha que beleza, dá gráficos mais bonitos e dá pra ver o interior do carro. Ah, e outra coisa que dá pra fazer também, ó. Peraí, deixa eu trocar a câmera um pouquinho. Ah, carrinho de polícia! Por que eu estou com os faróis ligados? Tem uma coisa, eu vou apagar os faróis. E não apagou. Ah, agora sim. Uh-oh. Bom, já que eles estão perseguindo aquele lá. Olha lá, olha que legal. Que massa. Os faróis eles saltam. Ok. Você ouviu o policial no rádio falando "In pursuit of a red Diablo". Ele acabou de falar que agora está perseguindo um Diablo vermelho. Ou seja, é o meu carro agora que ele está falando. Eles querem minha cabeça. Já vai, Azê. Beleza. Obrigado por vir ao stream. Eu espero que você tenha gostado. Tenha uma ótima noite e um ótimo resto de semana. É uma pena que você vai ter que sair agora. Vai perder o resto do jogo. Esse jogo é muito legal. Muito massa. O cara vem direto em cima de mim, bicho. Ô, louquinho, meu. Agora eu não tenho certeza se aquela viatura tá... Ah, ok. Aquela viatura está tentando... Eita, pega. Está tentando parar o outro carro. Eles querem fazer um bloqueio de pista. Ah, eu vou por aqui. Capotei. Agora me pegaram. I don't see the smoke, but you seem to be heading for a fire. I'm giving you a warning. Try to take it easy. Yeah. Eu tenho que configurar essas câmeras um pouquinho melhor. Sai da frente, tráfego. Droga. Cara, eu acho que eu vou perder essa corrida aqui, viu? O meu rival tá na frente. Talvez ainda dê pra alcançá-lo. Ah, os policiais vão usar aquele negócio que estoura os pneus. Tem que tomar cuidado. Eu tô vendo meu oponente ali no mapa. Tem uma viatura perseguindo ele. Será que a viatura vai conseguir parar ele antes de ele cruzar a linha de chegada? Eu espero que sim, porque assim eu consigo... Parou ele! Parou ele! Ah, ótimo! Minha chance! Spike Strip aqui? Não. Ótimo. Ah, o policial falou no rádio que tá próximo às fazendas. Eu vou ganhar em primeiro lugar. Ah,
Ganhei. Yay. Ah. Congratulations. You're most wanted. Ótimo. Nice. Não, não queria clicar nesse botão não, desculpa. Eu cliquei em Race Again, que é pra correr de novo. Não, já terminei essa pista aqui. Vamos pra próxima pista. O que eu quero aqui primeiro é ver... melhorar um pouco essas câmeras aqui. Aqui, In Car vai ser a primeira câmera. Helicam, que é a câmera aérea, câmera no teto e câmera baixa. Não, quer saber, vamos trocar isso aqui para câmera baixa e vamos eliminar essa última. Ok, heads up display. Ah, esse aqui é o menu que ele buga quando entra. Bugou. Droga, eu vou ter que reiniciar o jogo. É, não faz mal. Pelo menos o progresso da... eu ia falar campanha, mas não. O progresso do modo de jogo, no caso o Hot Pursuit, ele é registrado por pista. Então não tem muito problema de eu simplesmente sair do jogo daquela forma. Vamos em Red Rock Ridge. E lá vamos nós. Mais uma vez com a Lambosa. Vou experimentar as câmeras. 1, go! Mais ou menos. Ainda precisa melhorar um pouquinho mais. Sai da minha frente, Ferrari! Cara, esse ponto aqui, eu não sei porque cargas d'água, mas há mais de uma década, literalmente há mais de 10 anos, desde que eu comecei a jogar esse jogo há muitos anos atrás, quando eu era mais novo, o policial vai me pegar. Sempre que eu chego perto dali, eu não sei por que razão, muito menos como que isso começou, mas, sempre me vem uma frase à mente, é sempre a exata mesma frase: inimigo público número 1. Eu não sei o porquê, qual o significado disso, não tem nada a ver com o jogo, mas essa frase me vem à mente, eu não sei por que razão, sempre acontece. Uma coisa legal, bastante legal que tem nesse jogo, que não tem tanto, quase não tem aliás, né, no Need for Speed 2 e muito menos no The Need for Speed, que é o primeiro, são atalhos, que nem aqui por exemplo, não é grande coisa, mas tem esse atalhozinho aqui, ao invés de dar a volta ali atrás na pista mesmo, você sai da pista, pega um pouco de terra, areia ali, e se você fizer direito, é um bom atalho. Caraca, mas esses carros do tráfego conseguem te segurar pra caramba. Para de bater em mim, Ferrari. Então vai pra trás, quase de frente com aquele caminhão. Admin, ban, reckless driving. Cara, esses gráficos, como são bem melhores do que o antecessor. Não que os gráficos do Need for Speed 2 sejam ruins, não são, mas comparado com esse aqui, são bem inferiores. E faz sentido também, né? A tecnologia evoluiu, então dava para fazer um jogo mais bonito.
quando esse aqui foi lançado. Esse aqui, que ano que lançaram esse aqui? Acho que esse aqui, se não me engano, ele é de 1999. 98 ou 99? Sai da frente! Ah, caraca! Consegui me soltar deles. Viu? Lembra aquele negócio que eu falei da frase que me veio à mente, inimigo público número 1? Essa frase sempre me vem à mente, sempre que eu chego. Caraca, que zona tá aqui, bicho. Sempre que eu chego nessa área aqui, aparece esse posto de gasolina e me vem essa frase à mente. Eu não sei porquê, queria muito saber o porquê. Caraca, mano. O cara deu de frente com aquele outro carro. Quase que eu perdi o controle. Olha os fósseis ali em cima, que legal. Rapaz, aquele carrinho caramelo ali tava andando na contramão. Rapaz, a inteligência artificial desse jogo, exceto pelos policiais, não é muito boa. Atalho. Oh, Spike subindo ali. Ah, caraca! Putz, meus. Arrebentou com os meus pneus, com as rodas inteirinhas. Achei que ia conseguir evitar o treco. Viu como arregaçou as rodas do carro? Não simplesmente furou os pneus, arrancou as rodas. Caraca, Spike Street poderoso. Achei que eu conseguia evitar aquilo lá. Ah, é. Milhas por hora, sei lá que velocidade que eu tô fazendo. Sai da frente. Que droga. Olha que gente sacana, meu. You just don't seem to get it, do you? This is your final warning. Next time you'll be riding with me. Se me pararem mais uma vez, já era. Quase que eu dei de frente com aquela viatura. Tá vendo essas luzinhas verdes e vermelhas? Logo embaixo do retrovisor, aquele é um indicador de proximidade. É um indicador de proximidade. Ele indica se eu estou me aproximando ou se tem. Se eu estou me aproximando de uma viatura ou se tem alguma viatura se aproximando de mim. Então, conforme vai ficando vermelho, mais próximo. Aliás, quanto mais luzinhas vermelhas, né, mais próximo eu estou de uma viatura da polícia. Tá, essa aqui eu não vou conseguir chegar em primeiro lugar. Mas tudo bem, eu já já joguei essa pista aqui quando instalei o jogo para testar. Então, e eu consegui em primeiro lugar na frente. Então, tá valendo. Tá valendo. Main menu, menu principal. Vamos para a próxima pista. Eu vou fazer primeiro tudo como fugitivo. Aí depois eu vou jogar como policial. Dá para fazer os dois.
como policial. Eu não lembro agora se aparece uma insígnia aqui ou um giroflex. Eu não me lembro o que aparece quando você consegue ganhar a pista. Mas aparece um outro íconezinho ali, para indicar que você conseguiu terminar aquela pista, né, concluir como fugitivo e ou como policial. O que aconteceu aqui? Travou o jogo? Eu acho que deu pau no jogo. Ah, sério? Oh. Tá um pouquinho lento. Caraca, meu. O que aconteceu aqui? Need for Speed Running. Diz que tá funcionando ainda. O uso de processador e memória não estão altos. Por que que tá essa lerdeza aqui assim? Eu quero fechar essa janela. Consegui. Será que eu consigo voltar pro jogo? Não. Eu vou ter que reiniciar o jogo. Eu não sei por que que tá dando essas travadas, bicho. Esse jogo sempre rodou perfeitamente bem no Windows XP. Eu jogava isso aqui anos atrás, quando era mais novo. E tinha o Windows XP como sistema operacional principal. Na época ainda não existia nem o Windows Vista, pra você ter uma ideia. Vamos tentar de novo. Fez a mesma coisa de novo. Cara, será que tá bugado? Ele não tá conseguindo carregar essa pista? Não acredito. Deixa eu ver se dá pra rodar, alterar esse jogo aqui pra rodar em modo de renderização por software. Que talvez tenha dado pau no patch. And glide. É isso aqui que eu quero. Não. Deixa eu deixar a música tocando enquanto eu verifico isso daqui. Couldn't open. Parece que corrompeu alguma coisa. Caraca, que droga. Eu vou ter que reinstalar o jogo, será? Deixa eu pelo menos ver se eu consigo fazer um backup do save. Games. Electronic Arts. Copy of Need for Speed 3. What? Por que que existem essas duas pastas aqui? Não sei. Deleta elas. Agora, eu não tenho muita certeza em que pasta que fica o save. Salvo meu progresso. Aqui, ó. Save. Palio GTX. Mano, o que é isso aqui? Cara, esses arquivos são os arquivos de modificações que eu instalei há anos atrás? Em 2000? Caraca, meu, são! O que, que esses arquivos estão fazendo aqui? Eu não me lembro de tê-los copiado pra cá. Ué? Pera aí. Eu estou confuso. Deixa eu abrir o jogo de novo. Pera aí, cancela. Carregar. Caraca, olha quanto replay de anos atrás. Eu juro pra você que eu não me lembro de ter copiado o save antigo que eu tinha da época. Quando eu parei de jogar esse jogo, que eu não podia mais rodar ele, porque não era compatível com a versão com Windows 7, né? Isso há 11 anos atrás, quando eu comprei e montei esse Core i5 que eu tenho agora.
Eu fiz um backup dos saves. E eu ainda tenho esses backups. E tá aqui ainda, de alguma forma. Menos os carros. Parece que eu não copiei os carros pra cá. Cara, será que é por isso que o jogo tá dando pau? Será que eu não copiei tudo que devia ter que copiar de volta pra cá? Só pode, né? Vou fazer o seguinte. Drivers... Não. Sei... Não, pior que eu não sei qual... qual arquivo que guarda o progresso do jogo. Qual pasta. Game Data, eu sei que... Faz o seguinte. Vamos copiar o save antigo pra cá. Core 5, você sai ele pela rede. Vai estar nessa pasta aqui, Saved Games. Need for Speed, High Stakes, Need for Speed Most Wanted. Cadê o Need for Speed 3? Ué. Tá, High Stakes tá ali, o save dele. Save do Most Wanted tá aqui. Electronic Arts, será que tá aqui dentro? Ah, tá aqui dentro. Então, teoricamente, se eu copiar esse conteúdo todo aqui, essas duas pastas, Car Model, tem carros aqui? Tem. Teoricamente, se eu copiar esses dois pra cá e substituir, volta mais uma pasta, substituir esses dois aqui, eu vou ter todo o save completo da última vez que eu joguei esse jogo. Em 2009, acho que foi. Vamos ver se fosse dar certo isso, né? Teoricamente é pra dar. Apesar de que eu não sei se o problema que eu estou tendo realmente é porque eu não trouxe de volta todos os arquivos que tinha da época. Parece que eu só trouxe alguns arquivos pra cá. Ou se é porque realmente essa instalação do Need for Speed 3 ela está corrompida por alguma razão. Vamos ver. Seja lá o que for, vamos ver o que acontece agora. Agora está corrompido. Pera aí, deixa eu ver o que é esse erro aqui. Modern Patch Archive. Ok, ele quer que eu copie as pastas Game Data e Feed Data originais do CD. Tá, vamos fazer isso e substituir o que já existe ali. Yes to all, que é sim para todos. Eu acho que eu não precisaria necessariamente fazer isso aqui, porque essas duas pastas são originais também. Ela só tem arquivos a mais. Ele fala também sobre o patch. Eu acho que eu vou ter que reaplicar o patch gráfico. Deixa eu lembrar como é que faz isso, né? Leia-me. Tá, tenho que pegar tudo isso daqui e colar aqui no lugar do original. Só que primeiro eu preciso esperar terminar essa cópia. E eu não sei por que esse jogo tá dando essas bugadas.
Na pior das hipóteses, eu vou ter que reinstalar ele. Desinstalar e instalar de novo. Bom, vamos lá. Cola aqui. Sim para todos. Sim para todos. Tem mais instruções aqui. A princípio, só isso. Vamos ver se funciona. Eu acho que não. Mano, o que que tá acontecendo aqui? Problemas técnicos. Deixa eu olhar as instruções de novo. Eu acho que mencionou alguma coisa sobre gráficos. Não, pera, nesse aqui não. Não, isso daqui é completamente... Não é nada do que eu preciso. Ah, cadê? Electronic Arts. Electronic Arts, Electronic Arts, Electronic Arts. EA Games, não. Rapaz, tô cegueta ou não tá aqui? Rapaz, eu não estou vendo a pasta do Need for Speed. Ah, tá aqui, ó. Cara, eu juro que não vi. 3. Eu acho que corrompeu. De alguma forma corrompeu. Puxa vida. Pera aí. Não quer funcionar mais não. Ah, que droga, mano. Ups, não é esse aqui que eu quero encerrar não. Faz o seguinte, vamos reinstalar, né? Fazer o quê? Setup. Não. Auto run. Eu acho que não quer executar nada agora, na verdade. Vamos tentar executar diretamente daqui de dentro. Cara, é incrível, até agora, exclusivamente os Quarta BR têm sido, acho que os únicos streams onde houveram mais problemas técnicos até agora. Se, até o presente momento, se é pra dar pau em alguma coisa, dá pau no stream de quarta-feira. Que coisa louca. Vamos lá. Instala esse negócio aqui. Não, bote a cadeira na mesa. Só que a instalação limpa e a instalação nova, zero bala, a princípio é para funcionar normalmente, certo? Mas como a placa de vídeo nesse computador não é uma placa de vídeo da 3DFX, não é uma Voodoo, essa placa aqui ela não oferece suporte ao Glide 3D.
que é aquela API que deixa os gráficos mais bonitinhos. Registrar depois. Então, funcionando, o gráfico não vai ser tão legal como era, infelizmente. Vamos executar, vamos ver o que acontece primeiro. Por enquanto, só uma tela preta. Ok, agora não seria pra, não era para dar problema, porque é uma instalação nova. Inclusive foi a anterior foi removida. E por falar em ser removida, cadê os ícones que estavam aqui? E os ícones que estavam ali? Caraca, meu Deus, ficou tudo doido agora. Fazer o seguinte, vamos aplicar, peraí, game data, car model, eu me lembro agora que esse jogo ele tinha um certo problema com certo, com algum tinha um problema com conflito de alguns carros e acho que limite de carros também que você podia adicionar ao jogo. Será que é por isso que tá dando problema agora? Cara, eu não sei. Vamos ver. Que passa isso aqui? Game data. Ok, vamos nessa pasta do dentro do CD, car model. Vamos copiar essas pastas de volta para cá, que são as originais. Tracks, vamos ver se tem alguma pista nova que eu alguma pista a mais que eu adicionei anos atrás. Parece que não. Então tá, aqui a princípio não precisa mexer. Vamos ver se funciona. Que agora eu coloquei somente os carros originais. Eu não coloquei nenhum carro mais. Ok. O jogo abriu. Só que agora os gráficos não são bonitos mais como era antes. E agora eu perdi o save. Eu vou ter que reconfigurar tudo de novo agora. Oh, que droga. Vira pra direita, vira pra esquerda, acelera, freia, freio de mão, troca de marcha, troca de marcha, troca de câmera, buzina e sirene, olha pra trás, reseta e spike strip. E faróis. Gun. Câmeras. In-car. Roof cam. Helicam. Ok. Tá certo. Heads-up display. Agora esse aqui funciona. Que legal. Quilômetros por hora digital. Tacômetro. Deixa assim. Coloque isso aqui para melhor volta. Sem o nome do oponente que está na frente. Sem lista de oponentes. Com retrovisor, sim, por favor. Gráficos, resolução tá uma meleca. Porque eu não tenho patch de gráficos. Então, infelizmente, o gráfico não vai ser tão bonito agora. Volta. Tá vendo a diferença?
um gráfico, com o patch de gráficos, os gráficos estavam muito mais bonitos. Rosso Imola. Ah lá, eu perdi o save, eu vou ter que fazer essas duas pistas de novo. Mas vamos rodar Atlântica, que é a pista que estava dando problema. Vamos ver se vai funcionar. Ou se também vai dar pau. Por enquanto é uma tela preta só. Eu acho que deu pau. Cara, por que que tá dando problema? Poxa vida. Funcionou antes. Ah, eu estou desapontado. Bastante desapontado. Quer saber? Faz o seguinte. Vamos encerrar esse processo, o processo do jogo aqui no Pentium 4. Eu vou mexer com isso aqui depois. Por hora, deixa eu trocar de computador aqui no meu monitor, passar para o Core i5. Eu instalei esse jogo aqui no Core i5 também, e aqui funcionou. Até agora, pelo menos, não deu pau. deixa eu trocar. Vamos desabilitar isso daqui. Habilitar aquilo ali. A tela vai ficar preta por um momento. Aliás, eu vou habilitar aqui a cena de domingo. Vamos trocar a ISO. Vamos ver se aqui vai funcionar. Se aqui vai funcionar normalmente. Need for Speed 3. Né? E ali, Need for Speed 3, Hot Pursuit. Tá, vou trocar para Game Streaming. E vamos iniciar esse negócio. Vamos ver se aqui funciona. Sem dar pau, né? Porque no Pentium 4 funcionou, até não funciona mais. Só que a resolução aqui vai ser um pouquinho diferente. Não vai ser tela cheia. Inclusive, por que não apareceu nada no OBS até agora? Pera aí. Eu tô tentando resolver os problemas aqui. Vamos ver. Desliga essa cena aqui. Essa cena não. Esse elemento. Habilita esse daqui. Vamos tentar mais uma vez. A abertura do jogo está na tela, só que eu não sei porque cargas d'água, o OBS ainda não está exibindo nada. Deixa eu carregar uma pista, deixa eu ver o que acontece. Ah, agora o OBS tá enxergando. Three, two, one, go! Ok. Vamos voltar para o menu principal. Será que aqui... Ah, agora tá capturando, ó. Ah, que louco! Eu, hein? Tá doidão, bicho? Que louco! Ô, louquinho, meu! Bom, vamos ver se a Atlântica funciona aqui. Sem dar pau. Aliás, ainda o Pentium 4 lá funcionou direito também. Eu devia ter desligado o áudio do Pentium 4. Carregando.
Eu acho que não vai funcionar também não. Deixa eu trocar de cena aqui pra você ver o que aconteceu. Deu erro! Que ótimo! Rapaz, eu vou ter que mexer, abrir o capô desse jogo aqui, dar umas fuçadas, fazer um monte de testes, talvez até jogar, tentar jogar ele inteirinho pra tentar consertar esses problemas. Cara, não faz sentido, nem mesmo na instalação novinha em folha, nativa no Windows XP, tá funcionando. Rapaz. Bom, fazer o quê, né? Não deu. Nesse caso, meus amigos, eu acho que eu vou encerrar o stream aqui mesmo. Já perdemos um bom tempo tentando consertar esse problema, fazendo funcionar. É, o stream já está próximo de 2 horas, então peço desculpas por esse problema. Eu não esperava que Need for Speed 3 fosse dar problema. Eu realmente não esperava. Cara, estava funcionando tão bem. Ah, eu fiquei desapontado agora. Então, gente, me desculpem. Então, vamos encerrar por aqui. Lembrete de final de stream. Eu faço streams todas as quartas e sextas-feiras. Quartas-feiras, sextas-feiras e domingos. Nos seguintes horários. As quartas-feiras, às 9 horas no horário de Brasília. Todos os horários são horários de Brasília. Então, as quartas-feiras, às 9 horas. As sextas-feiras, às 8 horas. E aos domingos, às 4 horas da tarde. Tudo pelo horário de Brasília. Os streams de quarta e sexta-feira são um jogo diferente toda semana. Enquanto que os streams de domingo são arte. Eu literalmente faço arte aos domingos. Especificamente falando, eu desenho ao vivo. Não é que eu faço alguma coisa que eu não devia fazer. Então é isso, gente. Só lembrando, os streams de quarta-feira, apenas esses são em português, certo? Os streams de sexta-feira e domingo são em inglês. Então, gente, se vocês não falam inglês, não entendem inglês, tenha em mente que se vocês assistirem algum dos meus streams na sexta ou no domingo, eu vou estar falando apenas inglês. Então estejam avisados para depois não reclamar. Eu falo isso por, não que vocês vão reclamar, obviamente, né? Mas porque já teve gente que fez reclamação, falou: pô, Mark, eu vim aqui, não entendo nada que você está falando, fala em português aí para nós, BR, bicho. Né? Então estejam avisados. Os streams de sexta e domingo são em inglês, os de quarta-feira são em português. Quarta e sexta são basicamente o mesmo tipo de stream, são o do idioma e o dia, obviamente. Né? Porque ambos são um jogo diferente toda semana. E os de domingo são exclusivamente um desenho ao vivo. É literalmente um desenho ao vivo. Então é isso, pessoal. Mais uma vez eu peço desculpas por esse inconveniente. Peço desculpas por ter que interromper o stream um pouco mais cedo. E infelizmente é isso. Muito obrigado por assistir o stream, espero que tenham gostado. Tenham um ótimo resto de semana, tenham um ótimo resto de noite. Deus os abençoe. Até sexta, domingo ou até a próxima quarta-feira. Até a próxima, gente. Tchauzinho. Some problems and we don't know what to do. You've come to find your feelings aren't exactly what you knew. The odds are stacked quite poorly if without a winning hand. But bear in mind your bearings only worse if you don't turn up. I'm balancing your chips because I'll turn your chips to trash. You've got to set your sights and hopes on setting up to crash. So you just can't
time. And then we would all contrive new conflicts, you know. Don't bet on sinking ships because they'll turn your chips to trash. You've got to set your sights and hopes and setting not to crash. The truth can seem quite bleak if you don't make your plans unfurl. But I would not let that mar my opinion on the show. Don't bet on sinking ships because they'll turn your chips to trash. To set your sights and hopes on setting not to crash. The truth can seem quite big if you don't make your plans unfurl. But I would not let that mar my opinion. Manipulation's placed before you to get all the things you really need. Mr. Big may make things hard, but you have got to plant your seeds. Go to war, fight more. Your dreams thrive by competition. You'll find no one famous ever got there just by flinching at their foes. Cling against the torment claw with all your might at what you know. Don't let go, just glow. Don't wait or play to indecision. Shut up, don't bet on thinking ships because you've got to be more grand. You got to think ahead and carry out the things you plan.